Agora, nós vamos nesse vídeo fazer um exercício utilizando o método de avaliação de estoques PEPs, ou seja, primeiro que entra, primeiro que sai. Vemos aqui algumas notas fiscais. Essas notas fiscais deram entrada nos dias 10 e nos dias 12. Vamos começar a analisá-las pela entrada da nota fiscal do dia 10. A nota fiscal 1, com uma quantidade de 100 unidades, ao preço unitário de R$ 15,00 cada uma dessas unidades, somava um total de R$ 1.500,00. Ora, se eu tenho uma nota fiscal 100 unidades do item e multiplico por 15, logo eu chego a esse valor total da nota fiscal. Essa nota fiscal gerou um saldo de 100 unidades no estoque ao preço de R$ 1.500,00. Isso considerando que o saldo inicial era zero. Vamos agora para o dia 12. No dia 12, foi recebida a nota fiscal número 2, com 150 unidades do item X, ao preço unitário de R$ 20,00. No total, então, essa nota fiscal, ela tinha um valor de R$ 3.000,00, que é o quê? É o resultado da conta que nós vamos ver agora. 150 vezes 20. Logo, por isso que o valor total dessa nota é de R$ 3.000, porque é o resultado da multiplicação da quantidade que vem na nota, 150 vezes R$ 20. Perceba que, inicialmente, nós tínhamos apenas 100 unidades no estoque. Agora nós temos, além das 100 unidades que já tínhamos antes, temos também as 150 que acabaram de chegar. Então, o nosso estoque total em quantidade de unidades de peças passou a ser de 250 unidades. E o valor total desse estoque é igual aos R$ 1.500 que nós já tínhamos antes, somados aos R$ 3.000 que chegaram agora. Então, o saldo total de estoque é de R$ 4.500. Vamos agora tratar das saídas. Perceba que no dia 25 foi determinada uma saída de 150 unidades dos itens do estoque. Ora, se eu tinha 250 unidades, eu consigo atender uma demanda de 150 unidades tranquilamente. A questão é que, como a regra tratada aqui é a regra do primeiro que entra, primeiro que sai, lembre-se que na primeira entrada houve uma entrada de 100 unidades. Então, se eu vou retirar 150, eu tenho que tirar primeiro aquelas 100 primeiras unidades que entraram no meu estoque. Então, eu abato, tiro do meu estoque, requisito e dou saída do meu estoque das 100 unidades ao preço que elas entraram, que foi R$ 15. Então, eu tive uma primeira entrada de 100 unidades a R$ 15 e agora eu vou ter uma saída de 150. Então, primeiro retiro as 100 unidades do estoque. 100 unidades a R$ 15, preço R$ 1.500. É o valor daquelas quantidades que eu estou retirando do estoque por esse método. Com isso, se eu tinha antes 250 unidades e retirei agora 100, eu passei a ter 150 unidades no estoque. Só que essas 150 unidades no estoque que estão aqui, elas estão ao preço da segunda entrada, que foi a R$ 20, somando um total de estoque de R$ 3.000. Só que o pedido não foi de 150, eu não queria só 100 unidades, eu queria 150. Então, as 100 primeiras unidades foram atendidas por conta da primeira entrada. E as 50 unidades restantes vão ser atendidas com base na entrada que eu tive da segunda nota fiscal. Então, se essa quantidade ela está sendo retirada, né, contabilmente referente daquela entrada, daquela segunda entrada de 150 unidades, então eu tenho que considerar o valor desta segunda entrada. Então, eu tenho 50 vezes 20, R$ 1.000.
Se eu estava com 150 menos 50, agora eu tenho 100 unidades no estoque, vezes R$ 20, eu passo a ter R$ 2.000 no estoque. Então percebam que pela regra do PEPs, a ideia é que sempre aquela quantidade de estoque de itens que entrou primeiro, saia primeiro. Isso não acontece só contabilmente, isso também deve acontecer fisicamente. Imagine que nós possamos ter peças que sejam armazenadas no depósito. E aí chega uma entrada nova, uma carga nova. Eu tenho que organizar o estoque de forma que essa carga nova fique nos fundos desse depósito, dessa fila, digamos, nessa rua de armazenagem desse produto, para que no momento seguinte em que eu precisar desse produto, eu não consuma logo esse que chegou por último. Eu tenho que consumir aquele que já estava no estoque antes. Então é assim, primeiro que entra, primeiro que sai. Entrou o produto, ele sai, depois chega outro e entra na fila para ser consumido. O que entra depois, por último, não é consumido imediatamente. Primeiro que entra, primeiro que sai. Volte a estudar pelo caderno de estudos agora.